Marisa, a gente, em geral, começa essas entrevistas pedindo para o nosso entrevistado falar um pouquinho das suas origens, como foi, o ambiente familiar que você cresceu, como que isso eventualmente foi se desdobrando na sua vida, escolar e depois científica. A gente vai te interrompendo, se você quiser fazer. Vamos ver por onde eu começo. Bom, eu nasci em Muriaé, Minas Gerais, o que significa que eu sou filha de pais mineiros, embora na época que eu nasci, os meus pais não morassem em Minas Gerais. Na verdade, eu só morei em Minas Gerais um ano, que foi na idade de 7 a 8 anos. Meu pai era engenheiro de Minas e Civil, formou-se em Ouro Preto. E a minha mãe nasceu em Muriaé, filha de fazendeiros de café. O que faz com que eu tenha tido, vamos dizer, duas metades. Uma urbana, que é da família do meu pai, e outra rural, da família da minha mãe. E ao longo da vida eu comecei a perceber que essas duas facetas, essas duas metades tinham bastante relevância no que eu acabei sendo e fazendo. O meu pai era engenheiro, então, de construir estradas no finado DNR, né? Quando o DNR era algo, enfim, respeitável. Ele conheceu a minha mãe na construção da Rio Bahia. Ele dirigia a construção dessa parte que passou por Muriaé, enfim, daí se casaram. E ele depois foi para o Rio Grande do Sul, fazia estrada do Rio Grande do Sul até o Rio de Janeiro, Belo Horizonte, já não sei bem ao certo, mas enfim, eu nasci nesse período, né? Então a minha infância toda foi mudando. Rio Grande do Sul, Paraná, Belo Horizonte, depois Rio de Janeiro. Você é a Então, quando primeira filha? eu sou a primeira filha, tenho mais dois irmãos, logo em seguida, de 2 em 2 anos. Meu irmão nasceu 2 anos depois e a minha irmã 2 anos depois. O meu irmão já nasceu no Rio Grande do Sul, a minha mãe já não tinha necessidade de voltar para a casa materna. Em Muriaé, e eu nasci em Muriaé porque vim e voltei. Então, e eu, enfim, ainda tenho uma passagem, com meu nome e eu, enfim, uma criança de colo no tempo da guerra, né? E estampado dizendo que por causa da guerra poderia haver atraso, etc. Enfim. Bom, aí Rio de Janeiro com 8 anos e aqui fiquei até quando? Acho que até ir para o UNB, Brasília. para Brasília, porque meu pai foi então para a construção de Brasília, em 57. E em 60, enfim, durante esse período, nós ficamos morando aqui, o meu pai em Brasília, vindo finais de semana e nós passando em Brasília todas as férias, né? As férias de julho e os 3 meses do fim do ano, na época que eram 3 meses, né, de férias. Então, era, enfim. Isso fez com que eu conhecesse Brasília desde o início, bem início, né? Você tem lembrança forte dessa cidade se fazendo? Ah, muita, muita. Pode contar um pouquinho. Muita.
enfim, era uma época que não tinha ainda transporte regular, né? Então viajávamos de Cessna, aquele de 4, 5 lugares, né? Já peguei até voos de 3 lugares, né? O piloto, enfim, e 3 pessoas atrás. E, enfim, foi uma época de construção mesmo, né? Construção de ter a pista só. Então, hoje, quando eu chego em Brasília, às vezes, enfim, 50 anos depois, né? Ou mais de 50 anos. 60. Eu comecei na UNB em 62, esse período era 57, né? Então, 50 e poucos anos. Eu mal acredito quando eu penso no que foi e o que eu vejo, né? Enfim, sobrevoando a cidade. Então, enfim, foi um período assim de muito longo, né? E isso durou, quer dizer, meu pai ficou de 57 a 61, ele era diretor da divisão de viação e obras, e depois, com a morte do Saião, ele transformou-se num dos diretores. Como era o nome do seu pai, Maria? Moacir Gomes e Souza. E da sua mãe? Lícia Almeida Gomes e Souza. Meu irmão é Moacir Henrique e a minha irmã é Lícia Maria. Então, eu tenho um nome diferente dos irmãos. Onde eu estava? Aqui no Rio, vocês moravam aonde? Nós morávamos em Copacabana, num prédio em que o apartamento foi vendido há 2 meses atrás. Em Copacabana, quando Copacabana... 1950, né? Nós mudamos para cá. Estudei no Costa Barcelos, né? Fui colega do Otávio, de turma, e contemporânea do Gilberto, né? Embora a gente não se conhecesse. Mas Otávio, sim, porque era da minha turma. Né? Otávio Velho. Otávio Velho, isso. Portanto, toda a sua escolaridade anterior à universidade foi feita aqui no Rio. Foi feita aqui no Rio, isso. Depois do Costa Barcelos? Depois do Costa Barcelos, eu fui fazer o ginásio no Princesa Isabel e o científico no Bennett. Você estava falando de Copacabana, do prédio? Bom, era um dos poucos prédios construídos, né? Quase esquina de Santa Clara. E morávamos num apartamento pequeno, de 2 quartos. Depois mudamos, anos e anos depois, para um apartamento maior, que eram 2 apartamentos juntos, mas no mesmo prédio. Então, de 50 até 2012, enfim, a referência se manteve na Avenida Copacabana 723. Então, e havia essa vivência da cidade, de muita praia, de viver essa... Muita praia. Sua mãe estranhava, a sua mãe que era do lado rural, você gostava dessa vida urbana, ou ela se adaptava como... Bom, ela teve que se adaptar logo, né? Ela casou-se com 19 anos, foi para o Rio Grande do Sul. Eu acho que a grande... surpresa e diferença de vida para ela foi ida para o Rio Grande do Sul, né? Porque naquela época ela se sentia, isso pelo segundo relato dela, ela se sentia realmente no exterior, né? Porque falava-se alemão e italiano, né? Então, eu acho que o choque foi esse. Ela casou em que ano, Marisa? Ela casou em 41. E você, de 42? Eu sou de 42. Então tinha um problema do gasogênio mesmo, né? Não havia... Isso, enfim, para o meu irmão nascer tinha o problema do gasogênio, enfim... porque eles... Minha avó passou por isso. Nessa época, né? Enfim,
Quando eu estava para nascer, a minha mãe foi para Muraré, mas tinha que se vir ao Rio, naqueles DC-3, enfim, antigos, cheiro de gasolina, aquela coisa toda, saquinho para vomitar. E ainda pegar uma viagem longa de terra até Muraré, né? E depois essa volta. Então, quando meu irmão estava para nascer, a minha mãe chegou a vir ao Rio e voltou. Falou, não, não vou fazer essa loucura de ir até Muraré. Voltou e o meu irmão nasceu no Rio Grande do Sul. Mas fez a mesma coisa quando, no caso da minha irmã. Uhum. Então, enfim, nós duas somos de Muraré. Já tinha dois filhos, né? Precisava mais da mãe. Então, a... Estava falando da tua vida escolar, que a Dodi perguntou, e como é que era esse lado do estudo em casa, a relação... A sua mãe não tinha uma formação universitária? Não, ou depois não tinha. Ela tinha feito até o... Ela estudou no Colégio Marcelina, e a formação dela ia até... Normal, né? O que hoje seria... Como é que chama? Ensino médio. Não, ensino médio não. Clássico ou científico ou normal. Normal, curso normal para professor. Normal, né? Mesmo, Então, era isso. Do lado do meu pai, enfim, aí você encontra vários engenheiros. É uma família que tem vínculos com engenheiros. Enfim, eu só descobri isso há uns, talvez, 20 anos atrás. Que os tios do meu pai eram engenheiros do fim do Império. Então, por exemplo, Francisco Bicalho foi meu tio-avô. Então, que esteve na construção, que esteve na construção de Belo Horizonte, etc. Né? Então, enfim. Na época da construção de Brasília, eu não tinha ideia, né, que esse era quase um traço familiar. Sim, E o meu pai também não mencionava muito isso, eu acho que... Talvez nem tivesse essa consciência, né? Talvez, Os três cursos profissionais sempre foram Medicina, Engenharia e Direito. Isso. Então, acaba tendo uma recorrência, né, na família. Uhum. Seu pai, com relação a vocês, assim, o encargo era da sua mãe. Eu tenho essa peculiaridade da curiosidade. Como é que era seu pai? Se vocês eram muito cobrados, como é que era essa parte do estudo? Bom, aí, como tudo tem que ser muito sintetizado, sim, obviamente, eu acho que... eu possa dizer que tenha me influenciado... enfim, uma ideia que o meu pai tinha de que as filhas e os filhos tinham direitos e obrigações iguais, né? Então, a ideia era que, enfim, e como na época ainda havia a ideia de que as meninas iam se casar, etc., né? Ele era muito claro, desde a gente pequena, de que nós tínhamos antes que nos formar, e depois pensar em casar. Né? Coisa que nem era tão comum. Não era comum. E eu não tinha, enfim, nenhuma intenção de casar quando eu ouvia isso. Né? Mas, enfim, era muito mas cedo. Aprendeu que havia. Mas aprendi que tinha que, enfim, que primeiro a gente tinha que se formar, que não deveria ficar à mercê de nenhum homem que não sustentasse. Primeiro ser alguém, depois escolher alguém. É interessante como é uma época de transformação mesmo, né? Eu acho que isso... Marisa, sente que na sua trajetória, essa orientação do pai fez a diferença face àquilo que poderiam ser as trajetórias de outras colegas do seu tempo? Mulheres? Como é que vê a sua trajetória escolar e de cientista por comparação com colegas porventura do período pré-universitário ou outras? O que é que faz a diferença na sua trajetória face a essa orientação? Eu acredito que as minhas colegas e amigas
de alguma forma tinha uma orientação semelhante, porque eu estou pensando especialmente não nas colegas de primário, porque eu perdi o contato, mas colegas do Bennett, por exemplo, do científico, das que eu conheço e que eu tive notícias depois, elas se transformaram em advogadas, em... Enfim, praticamente todas tiveram uma profissão. Uhum. Acho que ninguém... Uhum. Talvez o Bennett tenha também ajudado estimulado, isso. Estimulado. Talvez até a escola tenha sido escolhida por esse grupo de pessoas que pensasse assim. É, talvez, pode ser. E a ida para Brasília, também aí fez alguma diferença no seu percurso? Ah, enorme. Enorme, porque aí eu fui para Brasília em 61 eu poderia, enfim, foi o ano que eu passei em Belo Horizonte, na casa da minha avó paterna, porque eu já tinha decidido fazer arquitetura. Uhum. Eu acho que com 15 anos... Quando foi isso? Mais ou menos com 15 anos eu cheguei à conclusão que arquitetura era a minha opção. Eu tinha um tio arquiteto, irmão do meu pai, e ele mesmo achava que não era uma boa escolha, que a arquitetura era uma escolha para homens, enfim, mulheres iam sofrer muito, iam ter muitos, enfim, não seria uma boa escolha. Mas retrospectivamente, eu penso que talvez, não só porque eu gosto do lado estético, artístico, etc., mas eu acho também que dentro dentro dos exemplos familiares, a arquitetura para mim era o lado, vamos dizer, feminino da engenharia. Isso retrospectivamente, sim, sim. Né? Na época, não, obviamente, eu não tinha consciência. E então, eu me orientei para fazer arquitetura. Né? Então, eu passei um ano em Belo Horizonte fazendo cursinho para arquitetura, na própria Faculdade de Arquitetura. Isso foi o ano de 61. Quando chegou o final do ano, e eu ia prestar vestibular em Belo Horizonte, veio a notícia que a UNB ia ser fundada, uma universidade em Brasília. E aí eu fui fazer o vestibular em Brasília e entrei na primeira turma. Seus pais já moravam? Já moravam em Brasília, porque o meu pai foi em 57, em 60 ou 61, os meus irmãos que ainda estavam no segundo grau, aí já tinha escola para eles, né? Então a minha mãe foi para Brasília com eles, fixaram residência lá e eu fui para Belo Horizonte. Por conta da universidade? Por conta, enfim, do projeto, porque não sabia quando teria uma universidade em Brasília, né? E assim, nessa época tem obras, autores, havia uma biblioteca na sua casa, enfim, livros que te marcaram nessa fase pré-universitária? Olha, essa é uma pergunta curiosa, porque outro dia eu estava me lembrando de que esse período em Brasília, que eu passava as férias 3 meses de dezembro, janeiro, fevereiro, isto é, debaixo de chuva, né? E julho, no frio, que na época, hoje não acontece mais, mas cheguei a pegar 3 graus, né, de frio em Brasília. Então era uma época que eu lia muito romances, tá? E os livros que eu comprava eram os livros que estavam disponíveis numa livraria. Talvez seja muito de chamar de livraria, mas era um misto de livraria. Era livraria, papelaria, onde se comprava os jornais, enfim. Então eu li os livros que tinham lá. E os livros que tinham lá, que eu escolhi, né? Porque obviamente, para minha surpresa hoje, quando eu penso, enfim,
Eu li praticamente a obra toda do André Gide. Era o que tinha. Aldous Huxley, Graham Greene. Deixa eu ver se eu lembro mais. Mas, enfim, eu lia um livro, gostava e voltava e ia lendo todos. Enfim, era isso na fase de 16, 17 anos. Saindo da adolescência. É. Então, enfim, por isso é fácil eu dizer quais livros que eu lia, não tinha porque eram, não tinha escolha, né? Marisa, você então se deu conta que queria fazer arquitetura antes de Brasília. Uhum. Ficou esse tempo em Belo Horizonte, que do ponto de vista universitário já era mais estruturado. Uhum. Com certeza. A faculdade de arquitetura era considerada uma referência. E o que foi que te estimulou a ir para o desconhecido, nesse sentido, da arquitetura e da universidade? Quer dizer, a ideia de uma universidade nascendo te estimulava ou criava algum temor? Como é que você decidiu fazer? Estimulava muito. Estimulava muito, porque, bom, talvez eu deva colocar da seguinte forma. Na época, não tinha muita escolha, né? Ou eu passaria os 5 anos em Belo Horizonte, longe da família, etc., da família imediata, pais e irmãos, o que era sempre um pouco desconfortável, num certo sentido, morando com a minha avó, com a minha tia, etc., ou eu voltava, vamos dizer, para casa, né? E fazia universidade em Brasília. Né? Agora, Brasília acenava como uma coisa muito nova. Então, os arquitetos, sobretudo. É, então não houve temor nenhum. Né? Foi com grande entusiasmo que eu fui. Mas, além disso, enfim, isso antes de saber o que seria arquitetura em Brasília, né? Na UNB. E quando cheguei lá, aí o encanto foi maior ainda. Né? Então foram 3 anos muito vividos muito intensamente. Né? E foi, enfim, respondendo ao que a Doris perguntou, enfim, foi fundamental. Uhum. Né? Foi uma mudança, enfim, foi um acordar, né, para a vida, uma coisa muito importante. Ia perguntar como é que depois se deu essa transição e a sua experiência com a sua formação em arquitetura, com a sua graduação e depois essa transição para as ciências sociais, o que é que foram os entusiasmos e de algum modo os aspectos que menos entusiasmaram a esse respeito? Bom, enquanto eu fazia arquitetura, em Brasília, os cursos obrigatórios você fazia no Instituto, que é, no caso, para arquitetura, o Instituto Central de Arte, e você era obrigada, todos os alunos eram obrigados a fazer cursos em áreas de outros institutos. Há um número de cursos em outros institutos. Havia um nome que eu não me lembro, eram disciplinas, enfim, que não era obrigatório. Quer dizer, era obrigatório fazer, mas não escolhendo o que quisesse. Né? Isso. E eu comecei, durante um semestre, eu fiz línguas, enfim, acho que inglês, francês, alguma coisa assim. E aí resolvi fazer ciências sociais. Então, durante 2 anos e meio, eu fiz disciplinas fora da área de arquitetura, em introdução às ciências sociais, introdução à sociologia, enfim. E aí fui aluna de professores como Perseu Abramo, você vai reconhecer o Zé Albertino, o José César Iacarini. E quando eu tive que deixar a arquitetura, praticamente já estava mapeado o que eu queria fazer. Uhum. Né? Em Belo Horizonte, enfim, durante o
enfim, como o curso de preparação na arquitetura era, enfim, na própria escola, etc., eu tive colegas que, enfim, que eu reconheço até hoje e que se tornaram grandes arquitetos em Minas, etc. E a gente tinha um grupinho que se reunia e todos nós tínhamos muita vontade de fazer disciplinas nas humanidades. Né? Esse é um momento de efervescência política especial, né? Uhum. Esse tempo. 60, 62. 64, é. Né? Você acha que esse ambiente estimulava o interesse por ciências sociais ali naquele contexto, a UNB? Ah, da UNB? Não, eu estava falando um pouquinho antes, não, né? Então. Mas na UNB? Ah, com certeza, porque os professores eram muito carismáticos também, né? E Perseu era uma pessoa extremamente carismática, né? E a universidade era muito pequena no começo. Eu não me lembro quantos alunos tinha, mas eu era número 100 e pouco. Era uma convivência de comunidade. Era muito. Então, os professores se reuniam muito, enfim, os professores da área de artes se reuniam muito, enfim, era um grupo. Né? Então, os alunos acabavam também conhecendo. Né? E como havia essa circulação de alunos de uma área para outra área, enfim, era muito intenso a vivência na universidade. Né? E a gente tinha aula num determinado período, no meu caso, que me lembro, era de manhã, mas a gente ficava tarde na universidade. Né? Ou como bolsista voluntário, eu fui bolsista voluntária durante um bom tempo, então trabalhava junto com os professores, então era uma vida, você saía bem cedo e chegava à noite em casa. E frequentemente à noite você saía para ir assistir os filmes, enfim, dos cursos do Paulo Emílio. Então era uma vida muito intensa, né? muito mobilizadora, né? Em termos do grupo. Por que você disse que teve que deixar a arquitetura? Ah, bom, aí a vida da gente nunca é, né, uma linha reta, e eu acho que o Gide talvez tenha influenciado em termos de... Agora estou me lembrando, tem algo que me... É lógico que você só lê e as coisas calam porque você já tem, né? em você. Mas eu me lembro uma frase do Gide ou de algum personagem, alguma coisa assim, dizendo, enfim, prefiro ter uma vida patética do que medíocre. Né? Então, enfim, eu acho que eu estava pronta para novas experiências, alguma aventura, e algumas aventuras na vida. Enfim, então eu, enfim. E aí, enfim, a vida afetiva se entrelaça com a vida acadêmica, né? E eu terminei me casando com um professor e nós saímos de Brasília e fomos para Recife. Passamos um ano em Recife. Eu tentei continuar a arquitetura lá, mas como o currículo em Brasília era totalmente inovador, enfim, o currículo de Brasília não havia correspondência, porque as disciplinas do início do curso de arquitetura em Brasília eram as disciplinas do fim do curso nos outros lugares no Brasil, né? Não era nem só Recife especificamente, aqui no Rio também, né? Então a gente já entrava no curso de arquitetura já fazendo projetos. E nos outros cursos era uma coisa que você fazia no final. Primeiro você desenhava gregas, enfim, coisas desse tipo. Então, o que aconteceu foi que eu não consegui continuar a arquitetura lá, porque eu já estava no
prestes para ir para o quarto ano, teria que voltar. Eles aceitavam apenas o vestibular. Teria que começar do zero. Teria começar. Do zero e ainda dentro de uma concepção para mim, que para mim era, enfim. Com isso a gente, enfim, eu desisti, viemos para o Rio e aqui no Rio também seria o mesmo caso. Aí eu pensei, bom, vou começar tudo de novo, fazendo um novo vestibular. E aí fiz vestibular para a Faculdade Nacional de Filosofia, para Ciências Sociais. Daí o caminho. Mas poderíamos dizer que foi um caminho de escolha ou um caminho de constrangimento, face a essas dificuldades que teve em continuar a arquitetura, fazendo essa retrospecção relativamente aos seus 15 anos, às suas ideias fixas desde essa altura de que a arquitetura seria um percurso, que balanço faz relativamente às escolhas e aos constrangimentos dessa sua trajetória entre estas duas áreas? Eu diria que eu não senti como constrangimento, não. Eu acho que vou dividir a resposta em duas partes. Primeiro, não senti como constrangimento, porque quando eu vim para o Rio, eu trabalhei durante um ou dois anos como desenhista de arquitetura. E ao ter essa experiência, eu percebi que o dia a dia de um arquiteto é muito diferente do que os sonhos de arquitetura que a gente tinha na UNB. Né? Então, eu via arquitetos fazendo a mesma coisa que eu fazia, praticamente fazendo desenhos de arquitetura, nada mais. Né? Então, com isso, não... Enfim, eu já me desencantei do métier do arquiteto, como ele vive. Né? Quer dizer que você está dizendo que a UNB acabou sendo uma referência próxima do seu sonho. Ah, com certeza. Isso é uma avaliação da inovação que foi a UNB naquele momento? Eu acho que não tem uma resposta, tá? Eu acho que é a inovação, são as pessoas com quem eu convivi na UNB, não os professores e os colegas, mas especialmente os professores, enfim, que me deram, que eu senti, bom, cheguei em casa, tá? Enfim, o mundo pode ser muito bom, muito agradável, muito harmonioso. Enfim, você se sentia realmente muito encaixada, muito à vontade. Né? E havia um espaço para criatividade absolutamente fantástico. Né? Então, esse é um lado. Mas eu estava respondendo o que eu falei. Aí eu entrei nas ciências sociais e eu acho que fiz a mesma coisa. Ao escolher antropologia, que foi uma escolha tardia, só no mestrado, eu escolhi a arquitetura das ciências sociais. Tá? E você lembra dos seus colegas na Faculdade Nacional de Filosofia, que depois se transforma em IFIX ao longo da sua graduação, não é isso? Você se forma como IFIX, né? Eu me formo como IFIX, mas acho que foi só o último ano. O último ano, 69, 68. Isso, ali em frente é o... Enfim, lá em frente. A Marquês de Olinda, mas em frente é o prédio onde eu morava. Que era o 61 onde você mora. Então, eu atravessava a rua e... E você lembra dos seus companheiros de turma nessa fase? Eu me lembro de alguns... Ou dos professores que mais te marcaram? Vamos lá. Entre os colegas, a Rose Goldsmith. É isso, o sobrenome dela agora estou na dúvida.
a Gláucia Vilas Boas, a Tereza Jorge, Lúcio Castelo Branco, era o grupo assim mais próximo. Me lembro já nessa época do Gilberto, mas o Gilberto e a Ivone eram de uma turma mais adiantada, né? E aí tem um dado interessante, o Gilberto é mais moço que eu, era, né? Mas ao mesmo tempo era mais adiantado do que eu, porque eu tinha passado três anos na arquitetura. Isso. Uhum. Então, ele se formou, ele e a Ivone se formaram antes do que eu. Né? Mas vocês tinham já uma aproximação alguma? Não. Não, só não. Mais tarde. Só mais tarde. Esse é um dado curioso. Você estava na UNB em 64? A experiência do golpe chegou naquele ambiente? Chegou, mas não a... Mas não a invasão. A invasão de 65, eu já não estava lá. Tá? Chegou a experiência de 64. Você pegou dois momentos cruciais, tanto na UNB quanto na filosofia aqui, né? Tem 68 aqui. Isso. E tem 64 lá. Uhum. Então, nesse sentido, 68 foi mais forte aqui. Porque não. Lá a invasão é em 65. Não, né? mas 64 já foi um abalo muito grande. Lá? Lá. Sim. De professores presos, enfim. Isso aí eu me... Você tem essa lembrança? Tem. Não, aqui, o meu envolvimento aqui foi menor, num certo sentido, no dia a dia, tá? Porque em 60... Eu entrei em 66, em 67 nasceu meu filho. Então eu tinha um filho pequeno, que, enfim, o dia a dia passa a ser mais dividido. E em 66 todo eu trabalhava também na parte da manhã. Não, ao contrário, trabalhava à tarde. Eu ia à FNFI, né? E ao meio-dia eu entrava no trabalho. E até às 6 da tarde, isso aí até... No jornal? Não, nessa época foi Minas Gás. Ah, tá. Eu fazia o planejamento gráfico e acompanhamento de vendas, enfim, da Minas Gás, distribuidora de petróleo, etc. E isso eu trabalhei uns 8 meses lá. Até o Henrique, meu filho, nascer. Então é isso. Por isso é que eu... Talvez que essa lembrança primeira tenha sido mais forte. Como é que foi essa experiência da maternidade e de uma vida familiar já com responsabilidades ao mesmo tempo, o seu estatuto de estudante? Olha, foi tranquilo. Foi tranquilo. Hoje eu estranho como é que eu conseguia fazer tantas coisas, mas foi tranquilo, porque primeiro eu queria ter o Henrique, ele nasceu pequeno. Enfim, eu fiz provas até a véspera, perdi uma prova parcial que fiz em agosto, a prova de história. Essas coisas ficam marcadas na prova de história. Uhum. Eu só fui fazer um mês depois, em segunda chamada. E, enfim, e passei a gravidez toda trabalhando de manhã, comendo no bandejão, e trabalhando meio-dia e indo para casa de ônibus superlotado. E ainda estudava à noite. Então, enfim, eu não sei. Realmente, hoje seria absolutamente inviável, né? Mas... Enfim, isso era possível. Né? Então, foi tranquilo. E quando mudou para Marquês de Olinda, aí ficou facílimo. Né? Entre uma aula e outra, eu podia ir em casa e ver o que estava acontecendo. Essa, de fato, é uma experiência
única, singular, né, no momento. É. Eu tinha te perguntado dos professores da faculdade aqui de Ciências Sociais. Ah, é? Dos professores, então, infelizmente eu vou lembrar, não vou lembrar do nome de um professor que foi muito marcante, que era um professor de epistemologia. Se alguém... Depois ele foi para a USP. Teria que investigar. É. Não consigo me lembrar, mas talvez tenha sido mais marcante. Depois, enfim, eu me lembro, obviamente, da Miriam Limoeiro, que foi minha professora, o Roger Walker, casado com a Neuma Aguiar, e foi via o Roger que, eu acho que eu falo isso no memorial, agora que estou me lembrando, foi via o Roger que estava fazendo uma pesquisa, chamou três alunos, eu era um deles, enfim, e aí, a essa altura eu já estava na transição, no fim de um casamento, começo de um outro, aí foi o início de começar a pensar em fazer uma pós-graduação, né? Mas antes disso, eu trabalhei 2 anos, eu acho que foram 2 anos, no Correio da Manhã como diagramadora. Né? Então, enquanto fazia, enfim, usava as habilidades possíveis, né? Aproveitando a experiência na arquitetura, etc., fui fazer diagramação no Correio da Manhã. E aí fazia o anexo. Eu era a diagramadora do anexo, fazia o anexo inteiro. O anexo era o quê? Era como segundo caderno, que na época, não sei se você lembra, Helena, chamava-se anexo, enfim, foi numa reformulação. Era um caderno cultural, isso para os como se fosse caderno B. De qualquer lugar do mundo. Como, enfim, tinha o Correio da Manhã tinha sido reformulado pelo Reinaldo Jardim, inclusive a diagramação. Então, eu entrei como diagramadora, aprendi no próprio Correio a diagramar, mas numa época que você diagramava ainda naqueles papéis enormes, com caneta, contava as palavras, Ninguém fazia isso por você. Ninguém, não tinha nenhuma máquina para fazer isso. E aí você conta que chega a fazer o exame para o Museu Nacional, para uma turma que já estava se preparando para ir para Brasília, ou a princípio era o Museu Nacional e que depois... Não, já foi direto para Brasília. A ideia, enfim, nesse momento eu já, como eu falei, já estava no segundo casamento que era, enfim, o Túlio era também foi aluno também da FNFI, depois do IFIX. E nós decidimos, enfim, fazer uma pós-graduação. Ele foi para a USP e nós trabalhamos um ano, eu trabalhei com Francisco Beffort e ele com Gabriel Kohn. E na hora de fazer o exame, eu não passei em ciência política. Tá? Enfim. Que bom para a antropologia. A essa altura eu, então, enfim, parei, resolvi sair do Correio da Manhã. Fiquei 6 meses realmente no apartamento da Marquês de Olinda, pintando o apartamento, pintando e lendo, tá? Enfim, praticamente fazendo isso. Comecei a ler antropologia.
E aí eu acho que tenho que completar, porque esse período que eu passei fazendo ciências sociais e que termina no IFIX, é um período que eu começo a ler muita epistemologia, enfim, e ter grupos que discutiam, e sociologia também, Gorvitch, enfim, aí a gente começa a ler Marx, começa a ler, enfim, e muita epistemologia, né? Tanto que esse professor, do qual esqueço o nome, era um professor de epistemologia. E então, e ao mesmo tempo trabalhando num jornal, que é a coisa mais chão possível, né? Fazendo diagramação e pensando, enfim, Epistemológicas. questões. Então era uma dissonância Você lembra de total. livros assim que marcaram Ah, essas bom, leituras? Bachelard, Kanguyen, enfim, todos, isso era leitura assim diária, né? E a gente tinha um Lia-se grupo, os originais ou lia-se traduções? lia-se traduções, lia-se traduções, que eu me lembro, pelo menos Bachelard, eu me lembro até da capa Da capa do do Zahar, livro, né? né? Zahar, de estudo. Bachelard, né? Isso. Isso. E então era um período assim, de grande dissonância do que se fazia e do que se estudava, né? E eu tinha desistido de fazer antropologia, né? A minha graduação é em sociologia e ciência política. Antropologia, para mim, eu desisti no segundo ou terceiro ano, quando, enfim, terminadas as obrigatórias. Então, havia o curso a ser oferecido era sobre grupos indígenas do Brasil Central, alguma coisa assim. Pleno 68. Eu falei, não, Sabia que não era isso. não faz sentido. Vou estudar grupos indígenas com, enfim, com as coisas Subsistência. acontecendo. Enfim, aí falei, bom, então abandono a antropologia. Então, só vou retomar leituras de antropologia praticamente depois Saber que também não era ciência que política. não era também ciência política, né? E aí um pouco que me encanto com a ideia de, enfim, uma coisa suave, alguma coisa, enfim, inteligível. Porque um dos problemas que eu enfrentei, enfim, que parecia um desafio impossível de se acomodar, era fazer um projeto em ciência política com material empírico, né? Enfim, eu estava tão, enfim, as teorias eram tão abstratas, tão questionáveis, etc. Como é que eu ia estudar? Combinar? Sei lá, o PTB, enfim, alguma coisa, enfim, as coisas não combinavam, né? Não se encaixavam, eu achava, enfim, dava nós na cabeça e não conseguia articular as duas coisas, né? E o teu fascínio era esse, de realizar uma pesquisa Eu concreta. E eu talvez não não houvesse. sabia. Não, ainda não Não sabia. sabia que queria fazer uma pesquisa concreta, não. Eu queria fazer uma pesquisa que fosse factível, tá? E as opções eram essas, tá? Enfim, em São Paulo você ia estudar, né, alguma coisa, qual a diferença entre Perón e o populismo peronista e o Getúlio. E aí você, com várias teorias, enfim, absolutamente grandiosas, né? Não conseguia colocar, eu não conseguia, né? E um momento muito forte de ditadura militar. Então, a ciência política ocupava um lugar Com muito certeza. central E na antropologia era uma reflexão. coisa. E esse período em que eu me afastei de tudo, enfim, houve espaço para eu sentir o que eu
enfim, onde estava a afinidade, né? Então, eu acho que eu funciono muito na base de, enfim, um pouco de intuição, eu funcionei, né? Muito na base de deixar, sei lá, o inconsciente decidir por si próprio, né? Nunca tive muito um roteiro no sentido de concreto, tá? Tive um roteiro, enfim, de uma direção, mas não de que essa direção ia ser no caminho de tal coisa, sim, né? E com isso, enfim, me tornei aberta, num certo sentido, dei algumas voltas, etc., mas que não nunca me senti realmente constrangida, uhum, né, a fazer tal coisa. Eu ia perguntar como é que tinha sido esse encontro com o Roberto Cardoso de Oliveira e o Museu Nacional. Ah, não, esse encontro aí é curioso. Podemos... Quer falar, contar pra gente? Como é que foi o encontro? É. Bom, esse encontro se passa na Marquês de Olinda, 61. Porque, enfim, a gente, não me lembro como, a gente fica sabendo que o Roberto ia para Brasília e que ia abrir a pós-graduação lá. E o contato com o Roger, bom, nessa época a gente morava no 8º andar do 2º bloco da Marquês de Olinda 61, não tínhamos telefone. Então, atravessamos a rua e ligamos de um bar para o Roger, dizendo, enfim, marcando uma hora para ele intermediar isso à noite. O Roger falou, não vou ligar agora e vocês me ligam daqui a 10 minutos. A gente voltou a ligar e falou, vocês podem ir lá agora. Qual o endereço? Marquês de Olinda, 61, 2º bloco, 2º andar. Então nós entramos. Você não sabia? Eu não me lembro de saber. Eu sei que nós entramos, então, no mesmo prédio que nós morávamos, fomos para o 2º andar e tocamos na porta do Roberto, né? Então, enfim, e aí tivemos uma conversa, etc. Ele estava indo para Brasília, já tinha um apartamento, etc. Isso. E ele falou, bom, então vocês fazem a seleção junto com a seleção do museu, se vocês passando, vocês vão para Brasília. Foi o que a gente fez. Então seleção fizemos a seleção daqui, valeria para lá. E simplesmente, enfim, tudo, mesmo processo, né? A prova. Havia um projeto ou eram leituras bibliográficas? Não, naquela época era, enfim, eles. A comissão dava uma série de temas, não sei, 5, 10 temas, você escolhia um, tinha uma semana para fazer uma mini pesquisa, depois ia lá, tinha 4 horas para escrever o resultado e passava por uma entrevista. Então a gente fez isso, fomos aprovados, fomos para Brasília. Para mim era já segunda encarnação. Voltar, né? Para casa. É, na UNB. Né? Então, aí fiz o mestrado na UNB de novo. Você se lembra 10 anos dessa depois. Volta, Marisa? Lembro, bastante. Muito diferente? A cidade, você diz? Ou a universidade? Universidade. O ambiente da universidade era outra universidade. Que aspectos isso? Bom, não, primeiro o número tinha multiplicado, né, exponencialmente de alunos, essa coisa toda, já havia as construções no campus e o ambiente era completamente diferente, né? Enfim, era pós golpe totalmente, enfim, era uma universidade não muito diferente de qualquer outra. De outra, né? E você, voltando só para o projeto, você lembra o tema que você escolheu? Já tinha algum direcionamento na escolha dessa seleção do tema do projeto?
Mas você estava vinculada a esse tema no curso em si? Não, não, era, enfim, eram coisas. Eu me lembro do tema que eu escolhi, que era. Era fazer, enfim. Eu não sei como é que o tema era formulado, mas era uma questão de visões geracionais. Sabe que eu não saberia formular. Eu me lembro que eu fiz entrevistas com um pai e um filho, e agora precisaria saber a respeito do que. mas era um tema da família. Mas a questão era questão geracional. Isso. E eu tinha lido, enfim, naquele momento é muito diferente de hoje, no sentido de que hoje você entra no mestrado e já tem que ter lido uma série de autores, antropólogos, etc. Naquele momento, nada disso era exigido. Era simplesmente para ver sua capacidade de lidar com dados, né? Com material empírico. Então, o que eu acho muito melhor, na verdade, tá? Do que a situação de hoje em que você lê desassistidamente, né? Enfim, autores clássicos e quase que um desfavor depois para os professores, enfim, desfazerem o que você leu sozinho, né? E então, enfim, me lembro ter feito esse trabalho, que não simplesmente foi o que foi o que me mostrou assim, mais interesse entre as opções. E aí fomos para Brasília. O Henrique, a essa altura, devia ter 5 anos, 72, 5 anos. Isso, e depois, enfim, de Brasília, fui fazer pesquisa de campo, já para o mestrado, no litoral do Ceará, né? Você conta um pouco desse entusiasmo no curso aí? Podia falar um pouquinho do seu mestrado? Como é que. Posso falar especialmente do entusiasmo. O entusiasmo vinha do fato de que eu tinha formado, enfim, em sociologia e ciência política, não tinha passado pela experiência de. Ter tentado a USP, não ter dado certo, da frustração em não conseguir fazer um projeto que me satisfizesse, de ter passado 2 anos trabalhando como diagramadora, o que os primeiros 6 meses é ótimo, você fica entusiasmada, etc., e depois passa a ser uma rotina só, é quase como, não chega a ser mesma coisa, mas é tão rotineiro quanto você que ser caixa de banco, né? Que era assim, o pavor de todo mundo era fazer alguma coisa desse tipo. Então, enfim, e essa foi uma das razões pelas quais eu me demiti do Correio da Manhã, etc. Enfim, uma situação, enfim, um luxo que eu me dei, porque o salário era muito bom, já que eu fazia o anexo inteiro, eu tinha um salário excepcionalmente bom, mas realmente foi um pouco demais, né? Então, frente a essa, enfim, um certo 2 anos de marasmo, né, voltar a estudar e descobrir coisas novas foi fantástico, né? Enfim, descobrir que tinha. Então, todas as disciplinas que os meus colegas achavam terríveis, parentesco, etc., eu achava fantástico, uma maravilha, eu gostava de tudo. Enfim, primeira leitura de parentesco era ler Radcliffe Brown,
Eu achei maravilha, coisa linda, coisa fantástica, etc. Só para chegar à aula e descobrir que não era para gostar do material. Que era, tinha sido um equívoco. Eu tinha que gostar da próxima leitura, que eu não lembro como era, mas o método realmente. Era só uma escada para dizer o que vinha depois. Isso, isso. E eu já achei ótimo, fantástico. Enfim, sistemas africanos de parentesco, etc. Eu achei uma maravilha, né? Enfim, então foi muito bom. E quem era? Porque a gente sabe que assim, a pós-graduação está começando no Brasil inteiro nessa época. Isso. Uhum. O Museu Nacional mal tinha alguns anos dos primeiros mestres. Uhum. Então, quem foi esse quadro que formou a UNB, se você lembra? Não, né? Com certeza. Porque vocês estão ainda. Primeira turma. É. Eu sou a primeira turma. Na verdade, eu sou a primeira turma de arquitetura e primeira turma de mestrado. Né? Em antropologia. Era social? Social também. Era social. Antropologia social. Enfim, era o Roberto que levou a Alcida e o Ken, que era o marido dela, né, o Ken Taylor. É, o Melati, que já estava lá, Júlio César Melati, Roque Laraia, deixa eu ver as pessoas que eu fiz curso, o Peter Silva Woodcourt, eu fiz um curso, porque também era obrigada a fazer um curso fora da área específica, eu fiz sociologia com a Claire Baixa. Deixa eu lembrar quem mais eu fiz cursos. Ou seja, desculpa te interromper, mas a parte antropológica eram basicamente etnólogos, né? É verdade. Eu fiz história e teoria da antropologia com o Melati. E era um curso puxado, porque era um semestre só. É verdade que, enfim, são 40 anos menos, a bibliografia não chegava até onde chega hoje. Então, enfim. Não tinha internet. E o acesso aos textos, isso tudo vinha mediado pelos professores também? Que havia poucos. Olha, esse período, deixa eu falar um pouquinho sobre livros, então, na UNB. O começo da UNB, quando eu fazia arquitetura e fazia cursos que tinha textos para ler, né? Porque a parte de arquitetura você praticamente não lê textos, né? Mas a parte de ciências sociais era tudo mimeografado. Você terminava uma aula magna e ia direto comprar os seus textos e você lia. Né? Durkheim, Mauss, tudo isso a gente leu em leituras mimeografadas. Em 72, enfim, a pós-graduação, isto é, o mestrado, né, o doutorado é só em 80, começa na UNB com um grant da Fundação Ford. Com isso, enfim, a biblioteca foi muito bem montada, enfim, com uma coisa excepcional hoje, enfim. Todos os clássicos em quatro volumes de cada então, livro, quatro exemplares. Os nossos programas de mestrado, a rigor, se equivalem a, desse momento, aos de doutorado hoje. É, eram isso. 4 anos isso. De curso, dissertações que são teses de doutorado. É, exatamente. Essa alteração é muito recente. Uhum. Então, a gente tem, enfim, a biblioteca ainda tem livros que você, até livros, enfim, eram os clássicos mesmo, desde o século XIX, né? Todos os livros, 4 exemplares de cada livro. Né? Então, vocês. Eram 8 alunos. É isso que eu ia perguntar, uma turma. Então, você praticamente dividia a leitura com outra pessoa. E dos seus colegas, houve alguns que marcaram mais, que, enfim, que hoje ainda são colegas dessa turma? Dessa turma? Da turma especificamente, não, tá? Mas tem colegas antes e
antes não, depois, né? João Pacheco foi da turma seguinte, o Terry Aquino foi também da turma seguinte. Da minha turma, eu encontrei há uns 2 anos atrás a Maria das Graças, que fez a pesquisa de campo comigo e com Túlio no litoral do Ceará. Eu encontrei ela, uma consultora, enfim, em Belo Horizonte. Mal a reconheceria, enfim, talvez ela também não me reconhecesse se eu não tivesse ido para um seminário, enfim, que estava... Identificação, tudo isso. Tudo bem identificada, etc. Então, essa é a turma. Enfim, além disso, a gente tinha condições de trabalho muito boas, porque... Nesse período, a gente já tinha salas para os alunos da pós-graduação, né, no subsolo do Minhocão. Né? O Minhocão é um prédio de... É o Instituto Central de Ciências, aquele prédio, enfim, que é um minhocão, tem 1 quilômetro de extensão. E no subsolo, que foi construído para laboratórios, ainda estava praticamente vazio e a sociologia e a antropologia conseguiram alguns setores e nós tínhamos salas enormes para 2 alunos, cada sala para 2 alunos. Então era, enfim, tinha copa, nós tínhamos uma pessoa que ia lá fazer o cafezinho, enfim, era... Realmente muito fantástico. Muito boas condições. Muito boas condições. E Marisa, e a decisão do doutorado, saída? A decisão de doutorado foi inteiramente do Túlio. De ir para os Estados Unidos. Não a decisão de fazer o doutorado, de ir para os Estados Unidos. Eu acho que é isso que você está perguntando, né? Como é, porque sim, em Brasília já havia, no período do mestrado, essa expectativa de que era possível fazer o doutorado e onde. Isso não era Não, para nós foi. Foi. Agora, a decisão de escolher os Estados Unidos foi do Túlio. Tá? E isso eu me lembro bem, porque na época que nós conversamos sobre isso, enfim, me lembro ele perguntando onde você gostaria de ir, etc. Eu falei, para mim, tanto faz, realmente. Se tiver uma boa biblioteca e bons professores, está resolvido. Até nem bons professores. Se for um lugar agradável, porque eu não quero ser... enfim, mártir. Tinha o Henrique pequeno, né? Pequeno não, 7 anos, né? Para mim, está ok, porque eu me lembro de, na época, ter falado, eu gostaria de ir para a Inglaterra, porque nessa época eu já conhecia o trabalho do Tambaia, eu gostaria de trabalhar com o Tambaia, mas, enfim, não tem bolsa para a Inglaterra, etc. Qualquer lugar nos Estados Unidos, para mim, está bom, que tenha boa biblioteca, seja um lugar agradável. Então, nós fizemos application para Chicago, que na época era de longe o melhor programa, Berkeley e Harvard. Harvard um pouco como concessão, tá? Enfim, um pouco por orientação do Roberto, porque tinha conhecimento com o Mabel Lewis, etc. Né? Bom, a nossa application para Berkeley chegou num prazo que já não dava. Então, ficamos realmente com Chicago e Harvard, fomos aceitos nos dois. Tá? Nesse momento, aí eu escolhi Harvard e não Chicago. Né? O Túlio queria ir para Chicago, melhor curso, etc. Mas conversamos isso 2 ou 3 dias antes de mandar a decisão final. Conversamos com um ex-aluno de Chicago, o David Price, e ele falou das condições terríveis do campus de Chicago. Né?
ainda mais com uma criança de 7 anos vivendo dentro do gueto negro, aquela coisa toda, muita violência, isso, enfim. É difícil mesmo. É, e na época uma coisa assim, enfim, todo mundo tinha que ser muito... Enfim, vocês são antropólogos, vocês vão se ajustar, né? É. Vão passar uma tranca, não vão, enfim, vão ter cuidado, etc. E eu realmente achei que não fazia sentido passar 4 anos, 5 anos nos Estados Unidos vivendo aterrorizada com uma criança, enfim, tudo isso. Aí me lembro de ter procurado o Klaus e falei, como é que é Cambridge? Fala, é o melhor lugar do mundo. É tranquilo, você anda pelas ruas, etc. Falei, bom, então, para mim está decidido. Tem boas bibliotecas, tem fantásticas, melhores bibliotecas. Falei, então, está decidido. Né? O tudo foi com um pouco má vontade, mas, enfim, foi muito bom. Né? Cambridge realmente é um lugar, enfim, excepcional, né, em termos de qualidade de vida. Uhum. Né? E, para minha surpresa, no ano seguinte, Tambaia foi para lá. Pois é. Porque, na verdade, ele não estava na Inglaterra. Né? Naquela época de pouca comunicação, sem internet, sem nada, ele estava em Chicago. Se eu soubesse que ele estava... Realmente, enfim, essa coisa dos acasos é realmente fantástico, porque não fosse... Se eu fosse segui-lo, eu teria ido para Chicago. Tá? Uhum. É, como eu não sabia, né? Enfim, e você tinha... Para saber quem eram os professores em cada departamento, você tinha que consultar aquelas enciclopédias, aqueles livros imensos para ver se descobria quem era e não eram atualizados, nada disso, né? Muito diferente do que é hoje. Então, enfim, aí o ano seguinte, no final do primeiro ano, eu soube, vem um novo professor para cá, como é que é o nome dele? Stanley Tambaia. Eu falei, maravilha. Então, pronto. E você conta um pouco no memorial, essa transição de uma pesquisa totalmente empírica, de campo, mais tradicional, que você teve a experiência no mestrado, para um outro caminho que se abre no doutorado, né? Você conta até 3. Podia voltar um pouquinho, né, para falar dessa experiência da pesquisa do mestrado e como que foi, se houve um projeto na hora de ir para Harvard, um projeto já... Mas pelo que você conta aqui, não, né? Não. Porque havia 3 pessoas. Eu não me lembro bem do que eu conto. Então você vai ter que me lembrar. Não, vamos, acho que é o contrário. Agora. Vamos te ouvir que é mais. É. Que ficou, mas. Porque eu não me lembro das 3. Essas 3. Era os grupos tribais etíopes, o Cabo Verde. Tá certo. E a toda a que se abriu a partir do stalking, não, né? Tá da história certo. Da antropologia. Tá, você mostra um pouco essas. Campos, possibilidades aí. Aham, não, agora, enfim, agora eu sei do que você está falando. Não, no doutorado, né, eu acho que eu tive sorte no sentido de ter feito a minha formação na época que fiz. Eu acho que hoje os alunos não têm essa sorte. Primeiro, pelo que eu falei antes, você tem que já dominar a literatura para entrar num curso de pós-graduação, né? E em alguns lugares você já tem que ter um projeto para entrar, né? Eu acho que... Não sei quais são as suas vantagens, tá? Mas eu me beneficiei muito do oposto, de não ter nada, tá? E quase que cada etapa começar do zero. Tá? Eu nem digo que foi começado. Você quer primeiro mestrado? Não, acho que em algum momento é bom a gente falar do fato de você ter feito uma pesquisa de campo nos moldes que você descreve aqui. Tá certo. Né? Porque é uma experiência que depois vai marcar a tua produção, né? E
a etnografia, como orientadora, como autora, né? Isso... É, esse é um dado curioso, porque, enfim, é quase como ter passado epistemologia para etnografia, né? É. Mas, enfim, é uma descida dos céus, né? Então, acho que pode ser bom, né? É, voltar, né? É, agora... É um lado seu até pouco conhecido, né? O seu lado etnógrafo de campo. Tá. Só que ele se encontrou, né? O que na ciência política não aparecia, que ele apareceu. Ah, não, a antropologia, por isso que eu digo, foi minha arquitetura nas ciências sociais, porque, enfim, eu passei a me sentir em casa de novo, né? É, e muito à vontade, muito, enfim, e com muito prazer em fazer, né? É, muito identificada. É, então, a pesquisa de campo no Ceará, enfim, tem a historinha que é rápida de contar, porque foi simplesmente uma vontade de fazer pesquisa de campo do modo mais tradicional possível, né? Se tivesse uma ilha, a gente iria, né? Não tinha ilha, a gente foi... A gente foi para o litoral, para um dos lugares mais afastados de tudo, né? Houve épocas... Enfim, na época da chuva, como nem estrada tinha, enfim, a gente levava às vezes mais de 30 horas para ir de Fortaleza até lá, né? Então, era, enfim, era atravessando com burro, nadando os rios, enfim, era coisa assim bem ao gosto de quem está querendo uma iniciação, né? Então, enfim, foi nessa... E quando eu fui para Harvard, é lógico que eles pedem, tem uma paginazinha onde você diz os seus interesses. Meus interesses eram coisas assim, muito banais, assim, simbolismo, mitos, rituais, enfim, uma coisa muito, muito simples, né, muito singela. Eu lá cheguei a fazer um curso com Michael Fisher em que no final você tinha que fazer um projeto. E eu tentei pela primeira vez fazer, pensar, bom, vou ter que escrever uma tese de doutorado, quem sabe eu amplio esse projeto do Ceará. Mas, enfim, entusiasmo foi zero. Eu falei, vou começar tudo de novo, voltar a ampliar isso, mas... Já disse o que era interessante, já não... Seria ficar esticando, forçando uma coisa que... Então, deixei isso para lá, como... Foi bom ter tentado, porque eu vi que não era por aí, né? É, nesse meio tempo, o Mabel Lewis, enfim, nessa época, ainda é década de 70, né? Final da década de 70, ainda interessado nos sistemas duais, de parentesco, essa coisa toda, sugere que eu faça uma pesquisa na Etiópia com grupos, com organização dual também, né? É, e um pouco para ter opções, porque, enfim, quando ele me disse isso, de um lado eu me senti, ele acha que eu posso contribuir para essa linha que vinha da discussão dele com Lévi-Strauss, etc. Né? Enfim, fiquei muito gratificada. Por outro lado, eu falei, vou parar na Etiópia, enfim, vou aprender língua de novo, aonde vai parar o Henrique, enfim, essa coisa toda. O Túlio falou, bom, quem sabe a gente faz uma pesquisa, enfim, numa ex-colônia portuguesa, etc. Então, a gente fez uma pesquisa exploratória em Cabo Verde, né? A gente queria ir a Guiné-Bissau, mas não conseguimos o visto para Guiné-Bissau, né? Porque tivemos a infelicidade de dizer que éramos antropólogos, né? Então, o visto foi recusado. Numa época... Depois de 75, numa época que você é antropólogo, muito difícil de conseguir um visto, né? Então, fomos até Cabo Verde, né? Pensamos em eventualmente fazer alguma coisa e voltamos, isso num verão, com um grant da própria universidade, que dava
com grant para pesquisa exploratória. Mas mesmo assim, Cabo Verde significava, nós íamos para Cabo Verde, o Henrique já estava no, enfim, no trajeto escolar que não poderia suspender, falei, volta ele para o Brasil, a gente vai para Cabo Verde, fica cada um num continente, uma coisa muito complicada. Foi quando eu fiz, então, esses cursos com Stocking e que, eu acho que eu relato aí, né, que, enfim, ele fala sobre o início da antropologia nos Estados Unidos, a ida do Boas, essa coisa toda, e eu me lembro dos cursos do Melate, né, do Júlio César Melate, falando sobre os alemães que vêm até o Brasil, etc. Falei, bom, por que que nós não tivemos um Boas, né? E aí começa, eu falei, bom, sabe de uma coisa? Eu vou fazer uma tese sobre antropologia no Brasil e responder a várias perguntas que eu já tinha, né? Era um pouco para mim mesma. Quem eu vou ser quando eu voltar para o Brasil, né? Vou ser uma antropóloga formada nos Estados Unidos, com interesses próprios, enfim, a academia lá, enfim, tentando implantar isso no Brasil, não, o que eu vou... Então, foi um pouco a transição e um pouco de esclarecimento para mim mesma, né? Então, decidi ficar lá. Agora, essa pesquisa no Cabo Verde não foi inócua, porque... Bom, o Túlio depois fez o doutorado dele com Cabo Verdiano. Não, desculpe, não é Cabo Verdiano. Qual é Cabo Verdiano? Em Cambridge. Em Cambridge. Açorianos. Açorianos, isso. Açorianos. Mas, enfim, a coisa teve continuidade. E eu tive depois, hoje, meu colega, o Wilson Trajano, enfim, que... Aí sim ele foi para Guiné-Bissau e faz pesquisa lá, né? E ele tem vários alunos fazendo pesquisa em Cabo Verde. Eu acho que, de alguma forma, não vou dizer que foi influência minha nem nada, porque eu nunca passei isso. Teve desdobramento. Mas teve algum desdobramento que, enfim, e um pouco essa saída, né, dos limites, eu acho que vem um pouco dessa vontade de... Depois eu ir à Índia, essa coisa toda, foi expandindo, né, essa ideia de sair do Brasil. É verdade que sempre com algum vínculo a Portugal, né? Pelo menos até agora. Agora, indo para a China, não sei como é que é. Como é que a Cristina vai... Enfim, qual a motivação que faz, né? Ela... pensar em fazer pesquisa na China. Ah, sim, falando da Cristina. É. Quer dizer, o seu retorno do doutorado é o começo da sua vida profissional, então. É. Mais sistemática, é, né? Aí já Brasília é minha... foi uma decisão tranquila também? Aí já é a terceira encarnação na UNB, né? Exatamente. Não, foi tranquilo, porque eu já, um pouco já saí com o Roberto dizendo, você volta. Tá? Então, já tinha um caminho aberto. Né? E esse é o momento em que os programas de pós-graduação se firmavam assim, né? Os professores faziam os seus doutorados fora e voltavam. Aconteceu isso também. É verdade que a gente foi, naquela época, a gente foi para os Estados Unidos um pouco, como é que eu diria, um pouco culpados nós dois, tá? No sentido... De deixar, né? Que... No sentido de não ir para a USP, tá? Porque naquela época o caminho ainda era ir para a USP, e voltar, tá? Então, nós tivemos colegas, amigos próximos, que ficaram um pouco horrorizados, tá? Com o passado de vocês, vocês foram para os Estados Unidos,
né? Enfim, era uma coisa assim. Enfim, não era uma coisa muito bem vista, né? Politicamente. Não, Politicamente, é. porque é bom que muita gente vai ver essa entrevista e não sabe desse contexto, né? Ah, Então, não, você pode enfim. falar um pouco, É, eu acho que é eu não vou interessante. entrar em detalhes, Claro. porque acho que não faz sentido, mas enfim, o Túlio e eu tínhamos tido uma participação política, enfim, séria, tá? Na época, enfim, no final da graduação e nesse período de intervalo, tá? Até 69. Então, enfim, em 72 a gente foi fazer o mestrado, que já era uma concessão. Voltar para a academia já era alguma coisa, uma concessão ao sistema. É, o Gilberto fala no memorial dele, numa diferença um pouco assim, revolucionários e reformistas, né? Que de alguma forma ir pro campo científico seria mais um projeto de reforma do que o projeto revolucionário que implicava abrir mão. Exatamente. Então faz todo sentido dentro dessa. Enfim, é quase como a gente ter passado de revolucionário para reformista, Sim. tá? Você tinha uma filiação formal, essa atuação política? Tínhamos, tínhamos. Isso foi cobrado de vocês, É, as pessoas mais próximas, assim, mas, enfim, vai para a academia, é verdade que muitos depois foram, foram, tá. né? Mas, enfim, no momento que a gente foi, já era uma concessão. E ir para os Estados Unidos, então, uma coisa assim. Mais até o Mais Estados ainda. Unidos. Tem o Vietnã e tem todo esse contexto também lá. E acontece isso, quer dizer. E aí dá para entender um pouco a reação de Guiné-Bissau, porque quando eu tento ir a Guiné-Bissau, eu e o Túlio também, né, nós éramos dois brasileiros numa época de ditadura no Brasil, né? Se não me engano é o Médici, né? É a época Médici, estudando nos Estados Unidos, querendo ir para Guiné-Bissau. Um desastre total para mim. Até quando eu vim fazer as entrevistas aqui, foi uma coisa assim, meio com certo cuidado, né? Quem é essa pessoa que vem de Harvard para fazer entrevista, enfim, para conversar justamente Florestan, Darcy, etc., assim, com certo cuidado, Essa né? reserva por parte dos É, entrevistados. dos entrevistados, para conseguir a entrevista. Tá? Porque você dizer, enfim, em alguns casos a entrevista foi dada, eu vou dizer, acho que talvez o Darcy e o Florestan, para me esclarecer. Caminho errado que você É, estava que eu tomando. estava tomando. É, exatamente, mas na época realmente fazia Mas esse foi um sentido. preço pesado, os professores do UPERJ também, que voltaram na formação nos Estados Unidos, o UPERJ durante Eu muitos acho que até anos, mais, décadas, né? Lá uma mais. instituição reconhecida como não muito bem vista, exatamente por essa formação, né? Mas quando voltou como professora para a Universidade de Brasília, já não sentiu essa reserva ou... Não, aí não. Aí não mais, mas também, enfim. É um pouco o estigma de você estar numa universidade americana, Harvard especificamente, né? Enfim, Na enfim, época. talvez se fosse Berkeley fosse Sim. mais aceitável, né? Mais, Mais próximo dos hippies. Da revolta estudantil. Não é? E Marisa, lá em ainda em então um pouco a gente não vai poder, vamos nos estender hoje, talvez, nesse período de realização da tese em si, mas como é que é a recepção da pesquisa, seu exame? Porque acho que lá talvez o exame de qualificação seja até mais importante que a defesa. É. Como é que foram esses ritos, né, de
passagem? É uma pergunta interessante porque, enfim, não foi bem visto, né? Nem pelos professores, não, vamos qualificar melhor. Por alguns professores, inclusive pelo meu orientador, pelo Mayor Lewis, enfim, ele achava uma pena eu desperdiçar a oportunidade de fazer pesquisa de campo. Tá? Então, foi com uma certa relutância, tá, que ele aceitou esse projeto. Os meus colegas diziam, não faça isso, amigos, colegas amigos, próximos, não faça isso, você não vai conseguir um emprego depois, se você não tiver uma pesquisa de campo, de preferência num lugar exótico, etc. Foi um período em que fazer pesquisa de campo, por exemplo, em Portugal, Espanha, etc., era considerado turismo. Uhum. Tá? Eu tive alguns colegas que resolveram fazer pesquisa, enfim, na Península Ibérica, enfim, eram muito mal vistos pelos professores, enfim. É passar férias, né? Não, não é um lugar de pesquisa. Pesquisa é Etiópia, enfim. É algum lugar, enfim. É o outro, né? É o outro, né? O outro distante. É, distante. Então, enfim, e fazer pesquisa sobre a própria antropologia, para essas pessoas, nesse contexto, era muito, enfim, era um pouco problemático. Por outro lado, eu tive muito apoio de outros professores que falaram, ah, que bom, uma coisa nova, né? Então, a minha... O exame de qualificação não é bem exame de qualificação, porque você tem um chamado specials paper, não sei porque que é plural, ninguém sabe também. Em vez de ser special paper, é um specials paper. Tá? Esse specials paper é como se fosse enfim, o equivalente ao mestrado. Você tem que produzir um artigo publicável. Tá? Isso eles te dão depois de... você faz com orientação, etc., e depois disso, sendo aceito, você está apto para receber o título de mestre. Mas como lá, mestre, não significa nada, você vai adiante, né? O exame de doutorado é o seu projeto para a tese, tá? Aí sim, tem uma banca de 5 professores e você sozinho, sem plateia, sem ninguém, tá? Esse é o passo mais difícil, tá? No meu caso, participaram o meu orientador, o David Mayor Lewis, o Tambaia, o Michael Fisher, Vincent Trapanzano e o Rick Huntington. Tá? Enfim, você expõe, as pessoas te perguntam, você responde, etc., e você sai então, enfim, mesma coisa, eles conversam entre si e te chamam de volta. Né? O David estava muito apreensivo com o que os outros iam achar, né? Visivelmente apreensivo. Enfim, para minha surpresa, quando eu voltei na sala, enfim, ele estava felicíssimo. Estava assim, todo sorriso. Né? Porque, reagiram bem. Porque os demais reagiram muito bem. Né? Enfim, eu acho que foi o Michael Fisher que falou assim, enfim, vamos ter uma tese vinda do Brasil sem ser sobre um grupo indígena. Enfim, então, enfim, eu tive sorte também de ter o Michael Fisher, o Trapanzano, etc., que queriam coisas novas. Né? O estoque não foi uma opção? Não, porque o estoque já não estava mais lá nessa época. O estoque foi só passar um semestre. Eu fiz 2 cursos com ele e, enfim, então ele já... Ele seguiu um pouco, eu mandei o projeto para ele. Quando ele estava lá, eu tentei fazer das leituras que eu tinha, né? Eu tentei fazer uma... Depois eu falo um pouco sobre as leituras. Das leituras, tentei fazer um que eles chamam de trial paper, enfim, talvez eu ainda tenha, não sei. Entreguei para ele e ele falou,
como ele é mais assim, institucional, falou, acho que você deve fazer a história da USP. Não sei se eu falo isso no projeto. Aí eu falei, não, ele não está entendendo. Aí, enfim, e depois mandei para ele. Até passa por ali, mas não é isso. Mas não é isso. Né? E depois mandei, enfim, tenho correspondência com ele, etc. E ele gostou muito, chegou até a tese a usar num curso que ele deu, etc. Então, enfim, foi tudo tranquilo. Mas, enfim, eu fiz um pouco arriscando, mas era o que eu sentia que tinha que fazer na época, que era o que me fazia sentir bem. Né? Uhum. E, por falar, eu falei, eu vou mencionar ainda leituras, porque, enfim, não podia ter escolhido melhor lugar do que a Universidade de Harvard em termos de biblioteca, né? Porque encontrei coisas lá que eu aqui, às vezes, um artigo provavelmente passaria 3 semanas, 1 mês para conseguir um xerox, quem sabe, não sei o quê, e tudo lá, enfim, cada capítulo da minha tese praticamente eu levei 1 mês. Cada início de mês eu ia na biblioteca, levava os carrinhos de feira, né, vinha cheia de livros, punha na minha sala, trabalhava para aquele capítulo, lia tudo, tudo, era só ir tirando assim, uma tarde. Eu tinha todas as leituras. Inclusive de livros brasileiros, né? Com certeza. Isso que é fascinante. Com certeza, tá? Com certeza. É, boletim do Museu Paulista, do Museu Nacional, desde o primeiro número. Absolutamente tudo, tudo. Eu acho que eu nunca não encontrei uma coisa que eu precisava facilmente. E naquele momento, outra sorte, porque hoje você não consegue entrar nos stacks, né? Naquele momento, enfim, entrava e ia tirando, né? Ia pondo no carrinho. É uma experiência. Porque hoje a quantidade de livros é tão grande que os livros estão sendo empurrados para. Isso em todos os lugares, né? Para depósitos fora da. Você tem que pedir na véspera, você não pode folhear, você não pode pegar. Ver. E o número de estudantes também, né? É. Uhum. Então, podemos falar da volta para a UNB. Você volta tinha dito que o Roberto Cardoso disse: então você vai e você volta. E aí, como que é essa volta? Ela é preparada? Vocês terminam ainda no escuro, sem saber se iam ter esse. Nada é muito simples, né? Essa aqui é a graça. Bom, o Roberto tinha dito, você volta, né? Então, eu tive 3 anos de bolsa da Fundação Ford. Eu tô ali também. Ao fim de 3 anos, eu tinha terminado todas as disciplinas obrigatórias. Né? E para renovar, para pedir continuidade da bolsa, eu argumentei que ia começar a escrever a tese e que precisava de continuidade da bolsa. Não. Terminou as disciplinas, acabou a bolsa. E eu, baseada em experiência de amigos que fizeram a mesma coisa, terminaram e voltaram para escrever a tese no Brasil, que não conseguiram, eu falei, não, eu só saio daqui com a tese pronta. E aí foi um problema, né? Eu quase fico sem visto nos Estados Unidos, porque, enfim, não tinha mais a... Mas isso era uma decisão realmente... E eu poderia voltar, houve uma reunião da Fundação Ford que um representante, um dos membros do comitê, era de Brasília, e falou, não, a Marisa pode voltar, que ela tem um convite para voltar. Aí eu perguntei ao Roberto, eu volto e vou dar aula ou eu tenho um tempo para escrever a tese? Não, você volta, tem que dar aula. Eu falei, não, então não volto. Bom, no fim das contas, eu consegui uma bolsa
do CNPq, e aí escrevi a tese e terminei e vim. Né? Então, foi uma luta esse... Esse final, aí vim, enfim, isso eu me lembro, 4 de julho, que é o 4th of July, eu dei por terminada a tese e no começo de agosto eu já estava dando aula na UNB. Aí você volta só para defesa, ou não? Não tem defesa. Ah, sim. Não, em 4 de julho já era porque você termina a tese e você, ou você vai dando, era, né, assim, não sei se ainda é, você vai dando os capítulos para as 3 pessoas que vão ler a sua tese, que no meu caso foram Mabel Lewis, né, obviamente, o Mike Fisher e Tambaia, né? Ou você vai dando aos poucos e eles vão comentando e você vai arrumando, o que também eu acho muito bom. Muito interessante, porque durante, muito bom, né, é durante, você pode aplicar. É. E não essa coisa trágica que a gente vê final. Aqui, né? No final aí você é arrasado por... podia ter sido, né? pelo que podia ter sido, não foi, né? E aí, depois desse trauma, você ter que rever para publicar essa coisa toda, praticamente lá você já tem pelo menos um texto, mesmo que não vire um livro, mas já é um texto fechado, né? Que 3 pessoas leram e aprovaram, né? Então, no caso do David, foi assim, eu ia dando capítulo por capítulo. E aí tive uma grata surpresa, lá pelo 4º capítulo, ele entendeu que eu ia falar, puxa, agora estou esperando o próximo. Eu falei, ah, enfim, eu ganhei. Convenci. O Mike Fisher ia me dando, enfim... Eu entregava um capítulo, no dia seguinte tinha 2 folhas de papel amarelo todo escrito à mão, né? Enfim, essas eu acho que eu tenho ainda. E o Tambaia disse o seguinte, bom, eu não entendo nada de Brasil, então você vai me dar o primeiro capítulo e eu vou ver se eu posso ser um leitor da sua tese. Então eu dei o primeiro capítulo, ele leu e falou, tudo bem, posso ser. Então, agora me dá só quando tiver completo. Uhum. Então, o David e o Mike Fisher foram, assim, paulatinamente. E o Tambaia eu dei só no final. E ele aí pediu 1 mês, ele falou, preciso de 1 mês para ler. Eu encontrei com ele, ele deu várias sugestões. E abriu um pouco a porta para se pensar em fazer uma comparação com a Índia. É, isso é que a gente queria ouvir. Então vem com ele. Vem com ele. Vem com ele, mas um pouco já quase reforçando uma ideia que eu tive antes de escrever o primeiro capítulo. Então acho que foi uma conjunção, num certo sentido, porque eu comecei a escrever a tese em julho, terminei no outro julho, tá? Foi 1 ano certinho. Eu comecei a escrever a tese um dia que eu sentei na biblioteca, essas coisas, enfim, acho que essa noite eu não durmo lembrando. Eu sentei na biblioteca e li um artigo do Louis Dumont. Sim, isso estava esperando. Dizendo, enfim, sobre a ideologia moderna e a antropologia. Ele foi realmente o detonador, tá? E aí eu consigo, né, orientar a tese para um problema, né? O que eu tinha antes para um problema. E o Dumont, nesse artigo, ele fala que a antropologia só pode ser desenvolvida onde haja uma ideologia individualista, né? E eu tinha visto, tinha assistido a palestras de um antropólogo indiano, o Trilok Madan, em Harvard, falando sobre antropologia na Índia. E eu falei, bom, como é que pode? Contradição? Como é que fica? Né?
Então, enfim, juntou uma coisa com a outra e eu enfim, então, voltando então ao Tambaia, né? Eu acho que a ideia é essa. Então, enfim, ele, esse final, então, Tambaia me dá essa, abre isso como realmente uma perspectiva, uma possibilidade, etc. E, enfim, aí eu levo mais um mês fazendo todos os, as, enfim, incorporando as sugestões dele, etc., e termino, então, 4 de julho. 4 de julho, eu termino, deixa eu ver se eu, porque eu tive uma colega de sala, com quem eu dividi a sala, que fez o editing, enfim, do inglês, porque eu já escrevi em inglês, né? Uhum. É, mas, enfim, tinha preposições, algumas coisas que... Então, ela deu uma geral. É, então, eu não sei se 4 de julho é o dia que ela me entregou ou que eu entreguei para ela. Enfim, mas ficou assim como uma marca de 4 de julho. Mas, de qualquer forma, eu já não tinha mais nada a fazer com a tese, né? Aí, eu, apesar de terminar em 4 de julho de 1980, o meu grau é de 81, uhum. porque naquela época tinha que se datilografar o texto num papel de que fosse durar 500 anos. Exigências de rápido. É, todas aquelas exigências, você tem que levantar o papel e ver o selo d'água, aquela coisa toda. Enfim, então você tem que comprar o papel especial que vai resistir, que tem uma gramatura alta, enfim, todas essas coisas. Então, é, isso ficou sendo feito nesse período que eu já vim para dar aula. Então, a tese só foi depositada, eu acho que no fim do ano, uma coisa assim, no fim de 80. E aí o meu diploma é de 81. Já falou por várias vezes que talvez hoje um jovem em formação nas ciências sociais tenha outras oportunidades ou, pelo contrário, não tenha uhum. algumas das possibilidades que teve ao longo da sua trajetória. Não quer falar-nos da sua visão sobre o que é hoje o mundo que um jovem cientista social encontra, as possibilidades que tem, as dificuldades, o que é diferente face à sua fase de formação? É difícil responder essa questão. É muito vasto. Muito difícil, porque... A gente tem que situar em algum lugar, né? É, e é muito imediata, né? E além disso vai variar de ano para ano. Também isso, não é? Né? Muito rapidamente, né? Mas alguns aspectos que me pareçam importantes salientar. A gente lembrou que a UNB foi uma das primeiras graduações a se transformar numa graduação mais direcionada para a antropologia, né, especificamente. Uhum. Seu, onde você fez a sua carreira também foi um lugar talvez pioneiro, precursor no Brasil em vários sentidos. Né? A tua visão da formação do cientista social é muito... pode partir desse lugar também, da própria experiência da UNB. Para recortar um pouco, para não ser tão amplo. É, eu vejo um problema nessa questão, que é o seguinte, como eu ainda estou muito vinculada, os problemas que eu vejo hoje são os problemas do último ano da UNB, claro. Daquele programa específico. Né? É, e eu não sei se o ano que vem vai estar diferente, então é muito conjuntural, okay, tá? É, na UNB atualmente, eu vejo uma dificuldade grande, como fazendo parte do colegiado, né? Como parte dos professores, não sei como é que os alunos viriam isso, né?
Mas eu vejo um problema grande, especificamente no mestrado e no doutorado. Eu acho que a graduação, vou falar especificamente da UNB, porque fica mais... Claro, claro. A graduação na UNB eu acho muito boa. Tá? Os professores e os alunos são muito entusiasmados. É a minha experiência. Eu gosto imensamente de dar aula na graduação, exceto pelo fato de que as condições de trabalho, as salas de aula são muito ruins. Infelizmente, a gente tem um pavilhão com o nome Anísio Teixeira, que é uma tragédia. Foi um desfavor ao Anísio Teixeira ter dado o nome a esse pavilhão, que não há nenhum isolamento acústico, enfim, o sol entra inclemente, é terrível. Enfim, para os professores, para os alunos, eles têm que, se eles conseguem suportar aquilo, é uma maravilha, e se a gente também, né? Mas eu acho a formação muito boa, a tal ponto que, às vezes, um aluno muito bom, eu estou sendo muito, sim, enfim, um aluno muito bom na graduação não é tão bom aluno no mestrado ou no doutorado. O mesmo aluno que foi brilhante, ele decai no mestrado. Isso acontece com frequência. E eu acho que é um problema do programa e não um problema do aluno especificamente, né? Ou do programa ou do ethos da pós-graduação em geral. Tá? E ultimamente eu digo os últimos 2, 3 anos, eu acho que o nível de exigência e o nível de resposta dos alunos tem baixado muito na experiência da UNB. Da pós-graduação. Da pós-graduação. Tá? Os alunos já entram, enfim, não sei se as bolsas estão muito baixas, se há um mercado de trabalho, mas é muito difícil você conseguir atualmente na UNB alunos em dedicação exclusiva à pós-graduação. Todo lugar. Sim. Eu acho que talvez seja geral atualmente. Sim. E isso é uma coisa inconcebível. Pensar em faltar a uma aula, né? Enfim, na minha época de graduação, eu acho que no doutorado eu faltei a uma aula, que eu me lembro o dia, a matéria, a disciplina, tudo. Enfim, e hoje é comum os alunos de pós-graduação não irem. Enfim, você fica feliz quando te dão uma justificativa, te mandam um e-mail dizendo que não vão por causa disso ou daquilo. Né? Então, eu acho que isso tem prejudicado bastante a formação, mas é o mundo de hoje. Então, enfim. E eu acho que é menos propício hoje a... Enfim, é uma dedicação acadêmica. Né? Isso resulta, obviamente, em atrasos de defesas, atrasos de mestrado, atrasos de doutorados, pedidos de reformulação e coisas desse tipo. Eu tenho ouvido dizer que o museu também está enfrentando situações semelhantes. Os programas estão, né? Praticamente. Você tem tanto um livro, né, sobre o ensino da antropologia, como você também fala que incentiva muito seus orientandos a fazerem pesquisa de campo, tal como você ouviu do Mabel Lewis lá em Harvard. Então, você tem um papel muito forte como orientadora, muitos dos seus orientandos se tornaram professores, não só na UNB, né? Então, apesar desse quadro... Na verdade, esse quadro é muito recente, que eu estou falando, 3 anos, tá, para cá. Mas, certamente, eu insisto muito em teses. Primeira coisa, eu orientei pouco.
diversamente, de forma diferente do Gilberto, que orientou 100 alunos, e orientei muito poucos. Mas tive a sorte de ter excelentes orientandos, então isso aí me gratifica muito. Uhum. E além disso, eu acho que eu me envolvo muito, não que eu perturbe, espero que não tenha perturbado muito, mas é uma coisa que eu não consigo pensar em orientar 5 teses ao mesmo tempo. Isso é uma coisa além de mim, então nunca tentei. Tá? Enfim, já tive anos em que 2 alunos defenderam tese, para dizer para mim mesma, nunca mais. Então, um por ano e olhe lá, né? Enfim. Mas eu realmente desaconselho pessoas que façam o que eu fiz. Aí eu acho que um pouco estou reprisando o Florestan, que dizia, né, que não façam o que, enfim, não percam 7 anos da sua vida estudando Tupinambá como eu fiz, porque eu tive que fazer, agora você vai fazer outra coisa, né? Então, enfim, é curioso porque uma vez indo à USP, alguém me perguntou, poxa, você deve ter muitos orientandos fazendo antropologia, da antropologia, não sei o quê. Eu falei, não tem nenhum, nunca tive, graças a Deus. Eu falei, porque isso era para mim, eu precisava fazer, fiz, enfim, não vou ficar repetindo a mesma coisa, né? Então, eu acho que a única pessoa que eu realmente consegui mudar de rumo foi a Cristine Chaves, que depois fez a pesquisa sobre o MST, etc. Ela queria fazer alguma coisa, enfim, baseada em livros e tudo. Eu falei, Cristine, aproveita, vai para o campo, vai se desafiar um pouco. Se não der certo, aí a gente... E ela tomou tamanho gosto que depois no doutorado foi fazer. Foi fazer essa pesquisa, né? Enfim, e tornou-se uma etnógrafa. O que não significa que eu tenha temas. Aí, enfim, é uma peculiaridade. Os meus ex-alunos, cada um... Tomou o seu caminho. Tomou o seu caminho. A última tese que eu orientei foi sobre a Colômbia, violência na Colômbia. Então, enfim, que... nunca tinha orientado nenhuma tese sobre violência, não conheço a Colômbia, mas conseguimos um... A Silvia é excelente, né? Fez uma tese belíssima. Mas, Marisa, uma das questões que a gente tem falado aqui em Portugal, no Brasil, a reforma de Bolonha, a gente também... pensando vários desses contextos de formação da universidade. Antônio, me complementa e me corrija. Enfim, me dê um pouco o caminho, que eu estou sentindo que... visto, né, que há todo um movimento de expansão, né, da abertura da universidade para uma base maior. E a tua experiência tem muito a ver com uma coisa mais tutorial, com uma relação mais tutorial. Uhum. Claro que a gente está falando de pós-graduação, né? Mas como que a gente pode pensar a formação científica tentando conciliar essas duas demandas? Já por um lado, expandir, que foi o movimento que o Brasil tem feito, né? Dos anos 60 para cá, com essa necessidade de uma maior imersão que a pesquisa exige, se é possível, se na sua visão... Eu não sei se eu tenho uma opinião do que é possível. Eu acho que aí eu entro muito no papel tradicional da antropologia. Eu não sei o que vai acontecer. Realmente não sei, né? E eu acho que faz parte de uma geração da imersão, né, acadêmica. A geração atual, contemporânea, etc., eu acho que há um problema sério enfim, você falou a partir dos anos 60. É
um longo tempo. 50 anos. Da formação da pós no Brasil, né? É. Daquele modelo para o que a gente tem hoje, uhum. né? A própria redução dos tempos de mestrado, isso tudo teve uma mudança. Esse é últimos 20 anos, né? É. Isso é mundial, né? Sim, é, porque aí abriu mesmo, né? Os problemas para ajudar. Eu acho que... E a reduzir os tempos de formação. Sim, não sim. É mais difícil ensinar antropologia hoje para os estudantes? Ou você vê a diferença de como você estudou e de como tem que passar para eles hoje? Quando eu estou dentro de sala de aula, eu não vejo diferença. Não. Mas aí... É o meu espaço, a minha aula. Sim. Né? Então, esse é uma vantagem que a gente uhum. tem, né, de dominar, ou pelo menos orientar o que vai acontecer naquele momento, naquele tempo. Agora, em termos gerais, eu acho que a expansão da universidade no Brasil, no momento, né, nós temos esse sério problema. De uma expansão da universidade e um atrofiamento né, do ensino médio e do ensino. Do básico. Então, tudo tem que ser resolvido na universidade. Então, essa ideia de que a universidade vai abrir o mundo, certamente é falsa, né? Não é na universidade que você vai conseguir, né? Melhorar o ensino, quer dizer, etc. O problema não é nem tanto da democratização do acesso, mas da falha anterior. Da falha anterior. Uhum. Né? Se a democratização do acesso fosse feita acompanhada de uma preparação, enfim, eu diria que maravilha, né? Vamos em frente, é isso mesmo. Né? Mas o que tem acontecido é que os alunos têm chegado com grau menor de formação, né? Às vezes de redação. Então isso é universal, sim, isso é um problema. Talvez pudéssemos mudar para outro assunto obrigatório, não é? Que é e sobre o futuro das disciplinas, das áreas. De novo. A antropologia, a ciência política. É uma pergunta tão genérica quanto a outra, mas o que queríamos apenas era alguns elementos da sua opinião, da sua reflexão sobre o assunto, se as tendências que estamos a viver se podem captar desta ou daquela maneira que uhum. parece interessante. Olha, enfim, eu tenho que falar da minha perspectiva, uhum. não tem... Idealmente, né, eu não vou dizer idealmente, não, porque eu vou falar outra coisa. Depois eu falo idealmente. Eu acredito que a formação base, enfim, um antropólogo não é, enfim, não tem as mesmas habilidades, qualificações, competências que um cientista político. Da mesma forma que o cientista político não tem as mesmas habilidades, as mesmas competências que o antropólogo. Claro. Enfim, se a gente pensa na ciência humana, né? Ou um sociólogo, etc. Então, eu acho, porque eu acho que não, talvez não mude. Eu acho que a formação clássica ainda é uma necessidade. Tá? Por quê? Porque, enfim, a gente vê vários programas mais modernos, mais alternativos, etc., que têm uma formação. E depois eu explico por que eu acho isso. Uhum. Mais diversificada, vamos dizer, a formação básica, uhum. mais diversificada. E que, no meio dessa formação diversificada, você lê um Malinowski, isso formação de antropólogos, uhum. tá? Ou você lê um Evans Pritchard, uhum. etc., acabam
tentando fazer uma coisa nova e reinventando a roda, né? Uhum. Enfim, na verdade, eu acho que você tem pelo menos duas vantagens numa formação clássica bem tradicional mesmo, uhum. Tá? Primeiro, o fato de que você pode conversar com outras pessoas de outras nacionalidades. Uhum. Segundo, você pode formar uma orientação de perguntas que você quer fazer ao mundo, uhum. Né? E da forma como você questiona. E, além disso, você tem a bibliografia básica, enfim, do cânone mesmo, tá? Te dá um instrumental para avançar, tá? Não é para ficar lá atrás, é para avançar. Você, às vezes, tem que voltar para ir para frente, né? E não ir direto, né? Então, é uma concepção, enfim, usando emprestado o termo do Michael Fisher, espiralada. Né? Você vai e volta, e vai e volta, porque algumas questões já foram colocadas. Uhum. Né? Você recoloca hoje. Uhum. Né? Mas numa perspectiva disciplinar. Eu acho disciplinar, o que não significa ficar só dentro da disciplina. Né? A história da antropologia é de empréstimos o tempo todo. Né? Da biologia, da linguística, enfim, da filosofia. Né? É totalmente de empréstimos. Né? Você vai fazendo sua bricolagem. Claro. Né? E nem precisa, na verdade, fazer bricolagem. Você faz... Já fui sua professora? Não. Você já foi minha professora? Não, Arleu não. Uma orientadora distante, primeiro. Marisa, uma... Não, eu te interrompi. Não, não, é só para dizer que mesmo quando você dá um curso absolutamente canônico, uhum. Tá? Enfim, de ler 20 monografias. Nessa disciplina você vai ler 20 monografias. Você termina o curso e você pergunta aos alunos o que você tirou disso. Tá? Sem comentarista, sem nada. Você lê as monografias. Cada aluno vai ter uma visão diferente. Tá? Isso enriquece, eu acho. Isso ajuda você a, né, dar um passo adiante com perguntas novas, contemporâneas, etc. Né? Então... Aproveitando que o tema foi leituras, a gente também tem uma outra pergunta transversal. Que é se você poderia citar uma obra, e aí vale, enfim, todos os campos da arte, da literatura, da antropologia, mas que marcou você, ou algumas que me marcaram, assim, que são turning points assim, na sua trajetória? Eu acho que seria impossível. Aliás, eu vou dizer, você já disse que o Dumont, né, é um... Em determinado momento, né? Mas, enfim, o que eu acho que acontece na antropologia é que e eu já falei sobre isso, estou me repetindo, estou me plagiando, os autores são incorporados. Quer dizer, eu hoje não cito mais tanto Dumont, mas Dumont está incorporado. Tá? Então, enfim, tanto quanto Lévi-Strauss em outro momento, tanto quanto Leach em outro momento, e não só os alunos fazem composições diferentes, mas eu também faço composições diferentes, enfim, se eu pensar que eu estou há 40 anos de antropologia, de 10 em 10 anos eu tenho prediletos diferentes. Qual é o seu predileto hoje? Não, eu não vou dizer predileto. O que eu estou mais... eu acho que não é hoje. Talvez uns 10, 15 anos. O Tambaia, não tem dúvida, né? Que é a pessoa mais... Enfim, que eu dialogo mais. Uhum. Né?
Porque acho que é questão de diálogo, né? Você está dialogando o tempo todo, né? Eu acho que talvez ele, eu acho que, enfim, eu faço um pouco questão de falar em diálogo, porque, enfim, ele me influencia, né? Como eu tive contato com ele, ele diz... Você sabe que eu tenho alguma influência também. Mas eu acho que essa posição deve ser a que se deveria ter sempre. Sim. Né? Mesmo que o diálogo seja interno a você. Eu já escrevi um artigo sobre um diálogo que nunca aconteceria. Né? Mas, enfim... Mas a ideia de que você não está nem refutando porque você quer refutar, ou você está se inspirando, etc. Mas que você está dialogando, né? Porque eu acho que só assim que você... Marisa, estávamos a falar há pouco daquilo que tem sido a transformação da universidade, das várias ciências sociais e o seu papel, e fez aqui uma referência àquilo que é a necessidade de fazer a leitura dos clássicos, porque temos, então, entre os cientistas sociais dos vários países, uma linguagem comum para fazer as mesmas perguntas ao mundo. Achei muito interessante esta sua afirmação. O que é que lhe parece, nesta conjuntura atual, à escala mundial, de todas as conturbações que este século XXI nos tem trazido, sobretudo nestes últimos anos, o que é a pergunta que os cientistas sociais, ou que gostaria do seu lugar na antropologia e nas ciências sociais, de fazer ao mundo? Tem alguma ideia do que são? Provavelmente... Eu acho que essa última parte está muito difícil. Cada vez mais difícil. Não é? Porque a sua conversa nos tem estimulado muito, mas provavelmente no diálogo com os alunos e nas sugestões que lhe faz, já os tem interpelado neste sentido. Como é que desafia os seus alunos, talvez? Seja mais fácil fazer a pergunta desse modo. As perguntas que sugere aos seus alunos que devem ser feitas? Isso é mais fácil de responder. Imagino do que sim. Em termos de orientação dos meus alunos, enfim, quando eles ficam, o que eu vou estudar, etc., eu já estou pensando... Enfim, a Karina talvez saiba de quem que eu estou falando. Vou dar um exemplo de uma pessoa que tinha, enfim, uma aluna que tinha feito uma pesquisa sobre mudanças de população numa barragem no Paraná, acho que era Paraná ou Santa Catarina, enfim, no mestrado, e não sabia o que ia fazer no doutorado. Enfim, a minha perspectiva normalmente é de dizer: fique tranquila. Não. Coisas vão acontecer o tempo todo. O mundo não vai parar. Sempre você vai ter novas coisas aparecendo. Né? O que vai te impactar? Não a sua cabeça, mas seu estômago. Né? Enfim, o que vai te fazer perguntar alguma coisa? Né? Porque não adianta só você pensar no que gostaria. Você tem que se envolver totalmente. Né? E, enfim, foi um período que uma excelente aluna, felizmente eu tenho tido excelentes orientando, e eu ia passar 6 meses fora, né? Passei 6 meses fora, voltei e falei, e agora? Acho que já sei, enfim, eu estive não sei aonde e, enfim, hoje nós temos o livro da Antonade. Né, o tempo de Brasília, né, da pergunta por que 5 anos em Brasília para conseguir ganhar um terreno da prefeitura. Né? Enfim, então a minha orientação é que seja uma conjunção entre problemas que estão aí candentes e o que... e o seu interesse, porque a sua motivação é que vai tornar aquilo interessante, né? E se você tem uma boa formação, né? E que, enfim, eu acho que a boa formação pode fazer você
colocar perguntas interessantes. Então, isso é mais fácil de eu responder do que a sua pergunta original, né? Que perguntas devem ser feitas? Né? Parece, Sica, é a sua interpelação. Ah. Isso é muito interessante e justifica porque que você orienta trabalhos tão distintos. Sim, é. Tão diversos. Não é? Porque não se trata de seguir uma trilha da sua, mas que surgem na perguntas possíveis, né? É. Inclusive para mim mesma, né? Sim, eu agora estou trabalhando com essa coisa de documentos, que foi um tema, não sei como é que está em 92, mas devia ser começando. Né? Então tem coisas que você se interessa, ficam adormecidas, depois recupera, volta. Mas uma última interpelação nesse primeiro bloco nosso, que nós vamos voltar para a Índia. Na sociologia e na ciência política, pelo menos na experiência que temos com os entrevistados, a interlocução com países de língua portuguesa era uma ausência, uma recorrência, não fez nenhum sentido para os cientistas sociais brasileiros até muito, muito recentemente. Uhum. Você diria que a antropologia foge um pouco a isso ou também pode ser incluída nesse rol? Você teve alguma experiência como jovem, como na pós-graduação ou na sua atividade profissional com essa interlocução ou foi mais mesmo com Estados Unidos e países centrais? Primeiro, certamente Estados Unidos, mas eu diria em segundo lugar Índia, né? Enfim, que resultou numa pesquisa curta, etc., mas que rende em termos de vínculos até hoje, né? Com Portugal, a minha experiência não é de... Enfim, a interlocução direta começa... Não é muito forte, em primeiro lugar. Em segundo, começa, eu não teria que ver a data, quando eu fui vice-presidente da ABA, na presidência do João Pacheco, tá? Que se faz essa tentativa, né, com a vinda, que enfim, daí inclusive já era da Rosa. Um esforço deliberado de deliberado, isso. Uhum. Agora, para mim, o vínculo a Portugal começa no meu doutorado, com a ida a Cabo Verde, né? Porque, e depois um pouco é ratificado na experiência posterior, porque o que eu percebo, né? Brasília se sai muito para fazer pesquisa de campo fora do Brasil, mas sempre com um vínculo à língua portuguesa, né? Então, enfim, dos meus alunos, o Trajano, então, fez pesquisa em Cabo Verde e Guiné-Bissau. Eu tive uma aluna que, infelizmente, não concluiu a tese, enfim, aí por outras razões, mas a tese chegou a ficar praticamente pronta, que foi fazer pesquisa em Goa, tá, na Índia. Ela é do Recife. E ela é casada com um goense católico. Então, ela foi fazer pesquisa em Goa. A Kelly, né, fez pesquisa no Timor-Leste, tá? Também pelo vínculo inicial da língua, né? Da língua, da cultura, do etos, etc., um vínculo Portugal. Enfim, tem orientado essas aberturas, tá? Para pessoas saírem. E por isso que eu falo, o que, que terá motivado China, né? Porque é quase que, e não apenas nesse sentido, mas ou então seguindo os brasileiros que vão para outros lugares. Então, brasileiros vão para Massachusetts, brasileiros vão para São Francisco, brasileiros vão para tal lugar, então vamos estudar os brasileiros que estão aqui, que estão aqui, que estão aqui. Então, há ainda um ímã, tá? Enfim,
não sei se ainda, os ainda são sempre complicados, né? Mas há um imã, né, de, da ideia de se conhecer o Brasil e por um caminho que passa ou pelos brasileiros que, uhum, que se mobilizam, que saem do Brasil, ou via Portugal. Uhum. Né? Então, enfim, esse questionamento é... De algum modo você diria que você fala muito, e aí eu estou pegando já coisas da experiência da Índia, mas que eu acho que tem a ver com esse nosso interesse que hoje se fala nos intercâmbios sul-sul, uhum, né, do descentramento, da, uhum, fora da... E você, no fundo, isso é uma questão teórica para você, né? Uhum. O estar fora do centro, uhum, e as consequências no fazer, né, do cientista. Isso, as consequências positivas e negativas, né? Porque, enfim, normalmente se vê só, ou se via, né, só as negativas, uhum, né? E eu acho que as consequências positivas são imensas, uhum, né? Na medida que a gente possa se comunicar por escrito, né? Sim. Porque aí é que eu acho que tem, que nós temos realmente um problema, porque não é apenas traduzir os artigos que a gente escreve em português. Uhum. Só a tradução não resolve o problema. Descansar. Muito bem. Marisa, muito obrigada. Obrigada a vocês. A vontade que a gente tem de ficar até às 5, né? Ia ser todo dia. Obrigada a vocês por tornar essa experiência tão tranquila e prazerosa. Porque o meio. Agora falta o meio todo. Falta o meio todo.